Eu vou te chamar, eu vou te apresentar a mais.
Jetzt haben wir noch Abfahrt. Estamos a jogar com a bola com o jogador no chão, cara. Thank you.
Atenção, o jogador sozinho de estar. Thank you.
Thank you.
Obrigado, anda lá, estamos com bola. Vamos. Não. Ei, caralho! Epa! Não,
Thank you.
fora, para fora, magoou-se. Ó, seu fiscal, eu não lhe estou de pé por cima, caralho! Hã? Ah? Foda-se! Thank you.